tem que seguir com a mulher lá. Atropelamento. Deixa isso passar. Abra o olho para o rei. O que tem que fazer? Aquele desgraçado, desgraçado! Tudo bem com você? Eu paguei isso bem. Você sobreviveu. É mais do que podemos dizer para os seus companheiros. Porém, essa coisa, primeiro com essa coisa, depois o resto do planejo. Devo alertar nossa magistrada sobre os filhos de Xerxes e seus planos. Preciso falar com ela sobre o meu pagamento. Dinheiro! Cadê meu dinheiro?